Mira, os amigos não são santos. Vós que. Vocês que Só vocês que. acreditam nesta. Acreditam nesta. Ok, read. Just say that. Read it. Okay, watch. Listen. What? Keep on going. Keep on going. O que são os amigos? Os amigos não são santos. Vocês que acreditam nesta. Para que serve ter tantos se a maior parte não presta? Não digo que são inimigos, mentir-vos também não. Mas já tive muitos amigos que hoje em dia eles não são. Tinha-os em tempos de outrora, para vos dizer a verdade. Se eu os for contar agora, nem sequer tenho metade. Por não termos os mesmos dons, alabés como cães, antes ter poucos e bons, de que ter muitos e ruins. Amigos de fazer bem, a gente não os conhece. Por vezes a gente tem, alguns antes não os tivesse. Por vezes somos enganados, como eu fui enganado também. Gostam de serem ajudados, mas não ajudem a ninguém. É por isso que eu escrevo e digo, estou um pouco descontente. O que se acontecer comigo tem passado com muita gente. Tanto que eu os ajudei de graça sem me pagar, e quando eu os precisei, ninguém me quis ajudar. Não me quiseram ajudar, mas só agora é que a vi. Amigos só para mamar, vão para a pista que os pari. Seja Pedro, seja Paulo, não são todos, mas enfim. Meus amigos, esse eu falo dos que fizeram isto a mim. Já não sinto o mesmo desejo de estar ao pé de si. Até quando ao longe eu os vejo, é fácil que eu não os vi. E se eles não reparam, para mim naquela hora, eu depressa viro a cara e saio onde estou para fora. A minha amizade era doce, mas azedei de tal maneira que era tudo se ainda fosse amigos deles de primeira. Não são amigos de primeira, por mim não quero saber. Amigos desta maneira, penso que ninguém os quer ter. Não são amigos de primeira, já tenho esta prova à vista. Amigos desta maneira, já não estão na minha lista. Já não atendo à sua chamada, este ponto já está visto. Visitar a sua morada, nem sequer penso nisto. Não é por ser inimigo, verdades estou a dizer. Só estou vendo se é consigo, a dar-vos o bem entender. Que só quer ser amigo daqueles que querem ser.